ela tava lá em casa, passou mal e desmaiou. Mas depois de 3 tapas na cara, a desgraçada acordou. Aí vem com um pedido estranho, quero um iogurte e jaca com queijo. Eu falei, tu tá maluca? Ela não trocou desejo. Depois de recuperada, olha o papo que ela deu. Deluxe, vamos casar, tô grávida de um filho teu. Mas só que tinha uma coisa que ela não sabia. Há muito tempo atrás, eu fiz vasectomia. Eu sou Adão, a maçã já foi mordida. Tá querendo me enganar, me dando golpe da barriga, oi. Quer me enganar, me dando golpe da barriga, oi. Esse dia ela tava lá em casa, passou mal e desmaiou. Mas depois de 3 tapas na cara, a desgraçada acordou. Aí vem com um pedido estranho, quero iogurte e jaca com queijo. Eu falei, tu tá maluca? Ela não tocou desejo. Depois de recuperada, olha o papo que ela deu. Deluxe, vamos casar, tô grávida de um filho teu, oi. Mas só que tinha uma coisa que ela não sabia. Há muito tempo atrás, eu fiz vasectomia.